tá escutando a gente aí vendo a live no banheiro. Apressa aí! Essa é do Titipa, hein? Durante as nossas investigações, descobrimos que o nosso membro estava procurando pistas para desvendar a real identidade de um hacker que veio ganhando notoriedade nos últimos anos, por sequestrar pessoas e pedir grandes quantias pelas vidas das vítimas. Eu escolho. Do nada, mesmo. Do nada, meu. Vamos de. Vamos de Wagner. O que eu tô dando risada foi mais porque foi do nada, velho. Exato, do nada. Durante as nossas investigações, descobrimos que Cacau TV!